Good afternoon, everyone. I'm Luis Gestas, Vice-President of the European Goalball Club Association, and I want to welcome you another masterclass from the Goalball Academy. The Goalball Academy is present on the website, on Facebook, and also in the YouTube, Spotify, Google Podcast, and iTunes platforms. Before talking about the speaker today, I want to inform you Goalball Academy had more than 2,000 participations in the first four masterclass. We reached about 50 countries and 5 continents. Many of you have sent emails with proposals and suggestions. The Goalball Academy director, Marcia Ferreira, is developing some projects that we would do liking. We know that the English is a universal language, but any not speak it. We want to the masterclass in another language in the everyone reach. For do you win it for your collaboration? We went to you to Goalball Academy is going to the certificate courses, and our director is also to working to do projects Goalball Talks and Goalball Summits. You know that this, you can send us your suggestions and proposals for our emails. Thank you for begin by our side. Today, we have with us a very important person in the sports success of the teams where it is. Sporting Club of Portugal and National Team of Brazil. Champions of European clubs, the European Goalball Club Super League, and champion of the world of national teams. Sports performance analyst Altemit Trapp, who will be accompanied by Maíra of the Brazil Confederation, who will help with the translation. Thank you all. Let's go. Let's go. Olá a todos. Meu nome é Altemit Trapp, sou analista de desempenho do Sporting Clube de Lisboa, da Seleção Brasileira Masculina de Goalball. Aproveito... Hello, everyone. Sorry. Pode continuar. Aproveito a oportunidade para parabenizar a equipe técnica do Goalball Academy, em nome da sua diretora, Márcia Ferreira, por estar dando essa oportunidade e trazer para vocês uma temática que está em grande evidência no esporte de alto rendimento. So, hello everyone. My name is Altemir Trapp. I'm Goalball Performance Analyst for the Brazilian men's team and for the Sporting Portugal team. I take this opportunity to congratulate and thank you the Goalball Academy team on behalf of its technical director, Marcia Ferreira, and also the European Goalball Club Association on behalf of its president, Eric Minama. Não tenho afluência no idioma do inglês, por isso estarei com a minha amiga Maíra auxiliando na tradução. Qualquer dúvida, perguntas, fiquem à vontade para estar realizando. I'm sorry, but I'm not fluent in English, so I'll be here today with my friend Maíra Fiorentino, helping me with the interpretation. So if you have any questions during the presentation, please feel free to ask anytime. Ok? Vou compartilhar com vocês uma apresentação sobre análise de desempenho no Goalball moderno. So I'm going to share my screen now with the presentation of the presentation today with the performance analyst. Minha formação pessoal, sou professor de educação física, com especialização em educação especial e mestrado na área de engenharia de sistemas. Durante a minha formação, eu sempre procurei realizar e desenvolver pesquisas relacionadas a essas três áreas do conhecimento: análise de desempenho, treinamento esportivo e tecnologias assistidas. So I'm going to start talking a little bit about myself. I'm a physical education teacher
with specialization in special education, and I have a master's degree in system engineering art. During my career, I always try to make the association of three knowledge areas: technologies in sport, sports training, and Paralympic sports. Na área profissional, estou como analista de desempenho da seleção brasileira masculina de goalball desde o ano de 2014 e integrei a equipe do Sporting de Lisboa a partir do ano de 2018. I've been a performance analyst for the Brazilian team since 2014 and for the Sporting team Portugal since 2018. No ano passado, tive a oportunidade de estar como treinador da seleção brasileira juvenil de goalball na disputa do Mundial da Modalidade. Last year, I had the opportunity to be coach of the youth Brazilian team, goalball team, and I participated in the Youth World Championship. Entre as principais conquistas, destaco com a seleção brasileira os títulos mundiais em 2014 e 2018 e a medalha de bronze nos Jogos Paralímpicos do Rio em 2016. E com a equipe do Esporte em Lisboa, a conquista da SEAGL, a Champions League do goalball, na temporada de 2018 e 2019, nas categorias masculina e feminina. So among the best moments I had during my career journey as performance analyst, I'd like to highlight the award titles won in 2014 and 2018, the bronze medal in 2016 during the Paralympic Games in Rio, and also the experience that I had with the Sporting Teams Lisboa in 2018-2019. Hoje estamos aqui para falar com vocês sobre a área que mais cresce no âmbito esportivo e que tem obtido destaque positivo nas equipes de alto rendimento, por sua significativa contribuição no processo de controle, registro, processamento dos dados e atribuindo compreensões diferentes sobre o contexto do jogo. I'm here today to talk to you a little bit about the performance analysis, which is one of the fastest growing areas in the sport world. And standouts in high performance sport do its significant contribution to the process of control, recording and processing of data, attributing different understandings about the context of the game. Então, trazendo a tecnologia para o esporte, diante das evoluções da modalidade, é necessário que você siga também dentro desse processo, como levantamento de dados, com imagens, vídeos e outros mecanismos para a otimização do desempenho da sua equipe. So it's important to say that with the evolution of the sport, the performance analysis has become a necessity. Because we use technology to collect data, numbers, images, and videos as a dynamic mechanism for optimizing team performance and also studying the opponent. Quem é o analista de desempenho? Muitas pessoas falam, o analista é um editor de vídeo, é um estatístico, é uma pessoa que tem conhecimento em programação, mas eu vejo que o analista de desempenho ele é a junção de todas essas atividades. Ele emprega essas habilidades de fazer filmagem, o conhecimento estatístico, como uma média, um desvio padrão, uma frequência de número de ações, fazendo com que elas possam ser aplicadas dentro do conhecimento da partida. Mas, acima de tudo, é um assistente técnico que mune a sua equipe de informações. So the first question is, who is the performance analyst? Many people ask me, who is the performance analyst? If he is a game observer, if he is a statistician, a person who records and edits videos of the matches, or if he would be a programmer.
So I would say that the performance analyst is a technical assistant who has all these skills together, recording and editing video. They also have to analyze data and with the intention of providing information to increase the performance of the teams. But despite all of these skills, the analyst must understand the game. Então, qual a importância de ter um analista de desempenho na sua equipe? Hoje ele possui um papel determinante para a construção e desenvolvimento de novas metodologias, né? A criação de novos conceitos para a modalidade, atribuindo maior conhecimento sobre a sua equipe, né, identificando erros, potencializando acertos, auxiliando no desenvolvimento de estratégias para partidas, a fim de se diminuir os erros que têm acontecido para a conquista de um melhor resultado. So here, the importance of an analyst. The performance and analysis plays a decisive role in the construction and development of new concepts for the sport, contributing with new ideas of the game, enhancing strategic actions and decisions to reduce errors and to achieve a better result. Como aqui temos os exemplos da atuação do analista de desempenho, enquadra no monitoramento das ações físicas ou na comunicação direta com seu atleta, falando de maneira individual, né, ou pode apresentar também através de uma imagem, no relatório, né, observação do treinamento e também direcionando a informação, né, para o seu treinador para as melhores tomadas de decisão. So here we have some photos of the performance analyst. And for example, how he contributes to the development of the team, for example, observing some physical aspects of the training, monitoring the performance of the team, controlling all these data, and he also makes technical observation and corrections for the athletes and collects information for the coach. So we have this both role for helping the athletes and also helping the coach. Assim como todos os trabalhos, você precisa de uma estrutura, de uma metodologia. Na análise de desempenho, não é diferente. Nós precisamos saber aonde pretendemos chegar através do nosso trabalho. Para isso, eu compartilho com vocês a metodologia que eu adoto no trabalho de análise de desempenho, que leva em consideração quatro aspectos, né? Quatro tópicos que fornecem o direcionamento do nosso trabalho. É o planejamento, o registro dos dados, a análise dessas informações e a transmissão para transformar o conhecimento. So all of the works we have here, I'm going to start speaking a little bit of the methodology that I adopt in the team as a performance analyst. To carry out the analysis, we need to have a path, a starting point, an objective. For example, what I'd like to achieve. And I present here the analysis methodology that I organized in four fundamentals, four pillars that are structured to carry out our work. For example, we divide in four, and the planning, data recording, data analysis, and communicating the information collected to the team. This is the main pillars of this, the methodology that we adopt. Vou apresentar para vocês cada um, conceito de cada um desses pilares, né? Planejar. Quando eu falo em planejar, eu preciso determinar, né, os meus objetivos, o meu protocolo de análise, os indicadores de rendimento, quais os materiais que eu estarei utilizando para fazer a minha análise e o que eu quero estar levando até as comissões técnicas. So here I'm going to start explaining a little bit of each of these four steps that I mentioned. For example, here we are going to start to talk a little bit about planning. We need to know that we'll be analyzed
we need to know exactly what will be analyzed during the training and the competition. We need to define which analysis strategy we are going to use and which performance indicators I will evaluate. For example, it's very important to know to have the knowledge of the game, definition and implementation of the observational structure, which technological resources we are going to use, and etc. Então, em relação a como você registrar suas informações, né? Primeiro momento, eu fiz meu planejamento, meu protocolo. Agora eu vou estar analisando, observando e registrando esses dados, né? Aí eu pergunto, como eu vou estar analisando? Professor, eu não tenho um software personalizado, eu não tenho um computador, uma câmera. Mas você tem uma criatividade, você tem um papel, você possui uma caneta e você sabe aonde você pretende chegar. Hoje nós temos celulares com câmeras em alta resolução, em que você pode fazer a marcação de um momento, com uma seta, com um círculo, fazendo o registro, né, para que você possa estar realizando a análise dele posteriormente. So, the next step is to register the information. How will I collect the training and competition data? If I don't have a software, a tablet, or a camera, what I'm going to do? I would say that you have one of the most important things, creativity. Today, we have cell phones with high-definition cameras in which you can record a move and add the mark of a trajectory or a circle presenting a sector of defensive stability. What we should be aware of is what is the most important information for my game. Sometimes we want to present as much as information as you can, but we have to be careful and check the relevance of this information to avoid unnecessary effort. Que devemos levar em consideração a quantidade de informação que nós vamos levar, vamos processar, mas principalmente o que vai fazer a diferença. Muitas vezes nós queremos coletar tudo, saber quantas defesas, quantos ataques, quando a defesa com a mão direita, com a mão esquerda, mas não conseguimos fazer com que esses dados possam gerar a transformação para os seus atletas. So here, I just want to give emphasis to the importance of know exactly what information we are going to collect, because sometimes you want to share a lot of content, and you have to keep in mind that it's important to know and collect specific data that will really help your team. No primeiro momento, nós planejamos, registramos os dados, agora nós vamos analisar essas informações, podendo ser de maneira quantitativa e qualitativa. So, after planning and registering the information, now we are going to analyze the information. We arrived in this next stage, and how to evaluate this data? Quando falamos na questão quantitativa, quando utilizamos a referência numérica, como os números do jogo, em que apresenta valores que correspondem à produção individual ou coletiva. Podendo observar a quantidade de arremessos, de defesa, como que foi desenvolvida a construção do placar da partida, o tempo que cada atleta atuou em quadra, associando essas informações físicas, né, com a relação direta com o desempenho técnico em quadra. So, I can analyze in two ways, in a qualitative and a quantitative way.
The quantitative analysis is when I decide to use numbers of reference, for example, the game numbers, so that we can evaluate both the individual production of the athletes and the collective production of the team. We can observe the number of throws and defenses, the points scored in the match, the playing time of each athlete. In short, we can analyze all the characteristics that we transform the game into numbers. E quando falamos na questão qualitativa, é a qualidade que eu vou atribuir para as minhas informações, né? O registro da imagem, né? A observação baseadas nas experiências do analista na modalidade e com auxílio de ferramentas, né? Como a câmera, para você identificar o posicionamento, qual é o comportamento defensivo, realizar as marcações relacionadas a figuras e imagens e comportamentos. Okay, so when I'm talking about qualitative analysis, it's analysis that considers technical and tactical behaviors of the game through direct observation based on the analyst's sport experience or with the aid of videos of each action performed, such as through defense. So it's more the quality of the events you have during a match. Muito bem, né? Recapitulando a nossa estrutura de análise, nós planejamos o que gostaríamos de estar, né, observando, analisando, registramos os dados, nós temos essas informações, avaliamos eles de maneira quantitativa e qualitativa, agora é a nossa última fase do processo de análise, né? De que maneira eu vou transmitir o meu conhecimento. So now we have reached the last phase of the analysis methodology. So after planning what we are going to evaluate, after collecting the information through the records and process, and processing all these data and all these quantitative and qualitative data, it's time now to communicate all this knowledge we observe. Nesse momento, você desenvolve, né, relatórios numéricos, impressos ou digitais, sendo avaliadas as questões individuais e coletivas de desempenho esportivo, em que a informação ela foi processada, ela foi interpretada para que ela possa ser compreendida. É feita a sua intervenção, é importante que após a observação seja feita a intervenção, em busca do melhor resultado da sua equipe. So, with technology, we can create reports of the individuals and of the team in general. We are going to present the relevant information to our teams. So, with the information that has been processed, now it's time to apply in order to achieve the best result. Como analisar a sua equipe e adversários, né? E também elaborar vídeos. So how to analyze your opponent and how to prepare the videos? Da mesma forma, né, que você tem uma metodologia, você realizou um planejamento para você analisar a sua equipe, seu adversário, né, os aspectos estruturais também estarão envolvidos nesse contexto. Né. Dessa forma, analisando seu adversário, né, qual a sua provável formação, né, se tem uma configuração de equipe, mas tem a possibilidade de a entrada de um próximo atleta que vai mudar o panorama da partida. Quais foram os gols sofridos, né? Eles ocorreram de que maneira, entrando a estatística, né? Qual a frequência de gols que essa equipe sofreu em determinado momento? Né? Se esse gol ele foi com uma bola em diagonal, uma diagonal curta, o tempo de posse de bola, entre outras ações relacionadas ao jogo, como também elaborar um relatório
com as cobranças de penalidade, tanto no direcionamento como no posicionamento defensivo. So now it's important to analyze the opponent team, for example, what will be their probable formation, the characteristic of the players, what the team has done in the last matches, what are their main attacking moves, the places where they present defensive weaknesses, and how their behavior in penalties and either to defend or through the ball. So all of these details that and data that can help us to improve our team to read the best result. Quando analisamos a nossa equipe, sempre vamos pensar e potencializar as nossas ações, né? Pensando em ações que possam contribuir para o desenvolvimento global da nossa equipe. É como num período pré-competitivo, em que você adota modelos de jogo baseado nas características dos adversários, em que as duas equipes estão realizando essa associação no jogo, uma com as características defensivas da equipe e a outra explorando os seus principais pontos ofensivos. So, here, the team analysis. When analyzing the team itself, I think of actions that may be contributing to the development of training in general. For example, when we want to prepare for a competition and when we adopt types of training that are in accordance with the game profile of our opponents. So it's all very important to know and understand the behavior of the team as the both behaviors of the team, the defensive and also the attacking behavior. Logo numa competição, né, assim que terminou o jogo, através de softwares personalizados, você já pode realizar, né, o levantamento das informações, os pontos importantes do jogo, na realização do compacto, né, juntando a questão quantitativa e qualitativa, enviando para o seu treinador, a fim dele realizar um feedback junto à sua equipe. Assim que termina a partida, o treinador está naquele momento de reflexão junto da sua equipe. Então, ele precisa dessas informações, porque num processo de competição, o período de intervenção ele é curto. Por mais que você venceu uma partida de game, você sempre vai precisar, né, realizar algum ajuste aqui, outro lá, em busca da excelência esportiva. So, it's important after the end of a match to organize and present a report with the numbers of the game, as well as to prepare the summary with its main events. Even when you have a good result in a match, it's still really important to collect the informations and all the details that will help you later to discuss with the coach and in order to achieve the sporting excellence. Na questão visual, né, como estar transmitindo um vídeo para a sua equipe? Né, pontos importantes que nós devemos levar em consideração. So here you are going to talk a little bit. What you consider preparing the video? What will be important to prepare the videos and analyze the events? Lembrando que a análise de vídeo, ela não consiste apenas em você assistir uma partida. Né? Lembrando que a maioria do grupo com que você está trabalhando são de deficientes visuais. É a comunicação, a fala, a audiodescrição de tudo que acontece de importante deve ser reproduzida para o seu grupo. So, video analysis is not just about watching games on television. We must audibly describe all the events that happens. Since the vast majority of the team are athletes with visual impairments.
necessário ter o cuidado com o excesso de informação e com a duração do vídeo. É porque muitos atletas acabam não conseguindo ter a retenção máxima da informação. Então, você apresenta um grande volume, mas com uma retenção baixa daquilo que você pretendia levar. Muitas vezes, né, é interessante você desenvolver um material, né, que seja objetivo e pontual de acordo com a estratégia do jogo. So again, it's very important when preparing the video to be careful with the information we are going to collect, the length of the video, because a video with a lot of information can be exhausting. Pensando no desenvolvimento cognitivo do seu atleta e na fixação da informação, é interessante você dar a possibilidade do atleta participar do processo de desenvolvimento de estratégias do vídeo. It's very important to offer players the possibility to participate in the analysis process, creating strategies to be developed in training and thus stimulating the athlete's cognitive ability. A partir de uma falha apresentada pela equipe, né, qual que é a melhor estratégia do grupo desenvolver a fim deles terem essa retenção e facilitar o seu desenvolvimento no trabalho tático da equipe? So, what will be the best strategy for the group? It's very important to work together and think as a group, so how they could improve and have more results. Prospecção de atletas. So quando athletes prospection. Sorry, Meira. Quando pensamos em dimensões de desempenho esportivo, em avaliar o seu atleta, devemos considerar ele de maneira global. Né? O esporte atual, ele trabalha, né, na interação de todos esses conceitos, onde que nós levamos, né, como estruturas de análise de desempenho dos nossos atletas, as dimensões técnicas, táticas, físicas e psicossociais. So, when you think about the dimensions of the sports performance, we have to understand the sport work in a global way. We must consider some aspects to evaluate the athletes, some technical, physical, psychosocial, tactic, and tactic dimensions. Ou seja, quando eu penso em avaliar o meu atleta de maneira integral, eu associo as informações de cada um desses aspectos, se ele é um atleta com excelência técnica, excelência tática, mas que não tem esse mesmo compreendimento para as questões físicas e psicossociais. It's very important to evaluate the athlete in all these aspects. Evaluating his performance according to these points. For example, you need to have all these specific points and think in the athlete as in a global way, analyzing all these dimensions. Outro exemplo na questão psicossocial é na questão do comportamento do seu atleta, na atitude. Ele tem um comportamento de jogo até determinado momento, mas ele obtém uma falha defensiva, né, e ele não consegue retomar as suas mesmas características de jogo. From the psychosocial point of view, it's really important to understand your athlete. For example, when he will present you a problem during a match, you need to have the ability to understand what happened in that context and analyze this athlete in the psychosocial point of view. Processo de formação do conhecimento.
So, building knowledge. Esse processo deve ser desenvolvido tanto em crianças, jovens e adultos, né? Principalmente na questão dos atletas da elite da modalidade do goalball, onde que eles têm uma complexidade maior no contexto tático do jogo. Here, I'd like to highlight the importance of the development of cognitive skills in our athletes. This process must start from their childhood, when they are starting practicing the sport, but also when they are young and adults. Então, nós precisamos compreender que o atleta ele vai executar aquilo que ele tem conhecimento, aquilo que ele já trabalhou anteriormente, né, fazendo desenvolvimento cognitivo, né, gerando para ele o maior conhecimento a fim de ele tomar as melhores decisões. So the athlete will always perform the way he already performed before. So it's important to work with these athletes with these cognitive skills of the athlete in order to ensure that this athlete will be able to perform what he knows. It's really important to give the opportunity to the athlete to think about this by himself and stimulate them to solve problems and help them to know what he should do during a match. Vou compartilhar com vocês alguns dos softwares, né, que são utilizados para análise de jogo, edições de partidas e também em planilhas animadas. É, nós temos programas que são multiplataformas, que fazem simultaneamente, em tempo real, a análise quantitativa, a qualitativa, fazendo as edições do vídeo, como é o Longomate, o Huddle. Temos também o software das seleções da Alemanha, da Suécia, do Japão, entre outras equipes do alto rendimento. So here I'm going to present you some programs that are multi-platform that help us to analyze the situations in a quantitative and in a qualitative way. These programs help us to edit videos in real time, such as Logomatch, Huddle, and also other programs that could also help us recording statistic and logging information and videos in real time. Temos também softwares do voleibol que se assemelham com os fundamentos e com a compreensão da análise do jogo no goalball, que é o Data Volley e o Click Scout, onde você consegue realizar as setorizações de quadra, a marcação de trajetória, né, os locais onde que a defesa tem apresentado maior fragilidade defensiva. There are also some volleyball programs like Click Scout and Data Volley that assemble goalball fundamentals and also record this statistic and logging information and videos in real time. So it's also a possibility of programs that you can use. Então, temos modelos convencionais, né, que eu realizo as ações de maneiras isoladas. Né, no primeiro momento, eu gravo, eu registro os meus dados, depois eu avalio o processo, interpreto eles, para depois emitir relatórios, né, e análises de vídeos. Ou também softwares profissionais, né, que fazem todas essas interações em tempo real. Ou seja, eu estou, né, com uma câmera, uma placa de captura, um tablet, um computador. Eu já estou gravando a partida no computador, eu estou fazendo as minhas marcações, das marcações, né, com software personalizado. Ele já faz as separações dos principais eventos, das ocorrências, e já me gera relatórios em tempo real. Today we have softwares that make real-time quantitative and qualitative analysis. And that is possible with these two, to record the game, edit the main events, obtain information,
in real time to transmit the information to the coach. So there is some personalized softwares that can help you to not just record the videos, but also to elaborate, to generate the reports to your team. Aproveito para compartilhar com vocês a tela do software com o qual eu faço as análises, que é o Longomatch. Pode falar, Altemir, depois eu continuo. Que é um software multimodalidades, em que você personaliza ele de acordo com seu protocolo de trabalho. Okay, so I take this opportunity to present some of the features of Longomatch. Here is the home page where you can see how does it works a little bit. This is a multimodal software in which you personalize your analysis categories and their respective aspects. Em sua tela principal, temos a reprodução do jogo, que pode ser por arquivo de vídeo, em tempo real, uma gravação ou webcam, a distribuição das equipes em quadra, o protocolo que eu criei anteriormente, que foi personalizado de acordo com o meu método de trabalho, e no canto superior à esquerda, as categorias onde que elas já vão recebendo as marcações para edição de vídeo. On the homepage, we have the video game reproduction, the distribution of the teams on the court, and the protocol, which I created, customized according to its analysis, to our analysis methodology. This is the screen in the left. You can see where you perform the data records. Nessa outra tela, já temos os resultados da análise qualitativa e também um gráfico de quadra e de gol. No gráfico de quadra, temos o direcionamento dos arremessos, onde nós conseguimos identificar o padrão de jogo da equipe ou realizar um filtro por atleta, assim como a separação de cada um dos acontecimentos que o atleta fez por categoria de análise. In this other screen, there is a flow chart of arrows in the goalball court and the top of the separation of events by categories of analysis. So when you mark the throw, it will show you the video, organizing it automatically. There is also the option of separating players or events by filter. These are some of the program's features. Então, por exemplo, dentro dessas setas, eu quero ver os arremessos do jogador A. Ele vai fazer o filtro, apresentar no gráfico de quadra todos os arremessos realizados. Eu tenho o gráfico, né, análise quantitativa dele. E ao clicar em cada uma dessas setas, ele vai me reproduzir o arremesso que ele realizou, ou a defesa, a categoria com a qual eu demarquei para o atleta. In which of these arrows, if you click in one of them, you see a graph of the court, and with this you'll be able to analyze quantitatively the events. And clicking on this, you can, for example, check the throws of a specific player. Oi? Alguém falou alguma coisa? Foi okay. Sem querer. Ah, tá. Okay, so you can, here, as I was saying, you can define and identify which event specifically you can observe. For example, if you desire to see the throws of a specific player, you can just click on the arrow and analyze all these specific moments. A relação do analista com o treinador. So the relationship between the analyst and the coach.
É fundamental ter um bom relacionamento com seu treinador e com a equipe técnica, né? Tendo a participação no processo, no desenvolvimento dele, compreendendo as ideias de trabalho da sua equipe, atribuindo confiança, respeito, lealdade para o seu treinador. Mas lembrando sempre que é que o analista, ele é um integrante do processo do sistema. Ele vai levantar o maior número de informações determinantes para conduzir ao treinador e ele tomar as suas decisões. Here it's essential to, I would say that it's essential to have a good relationship with your coach and your technical team and participate in the process. It's important to understand the main ideas of the coach and work with trust, respect, and loyalty. It's important to know and remember that the performance analyst is a facilitator of the process, the person who will collect data and concepts, but the coach, it will be also the person responsible for its evaluation and application of these data. Mais uma vez, muito obrigado pela atenção de todos vocês, né, por essa oportunidade de estar aqui no Goalball Academy. Para mim é um reconhecimento profissional muito significativo e a importância que o Goalball Academy, né, ela atribui para a análise de desempenho esportivo. I'd like to thank you all for being here today, listening to my presentation. And also to the opportunity here to share knowledge about the importance of the performance analyst in modern Goalball. And also the opportunity of Goalball Academy gave me and recognized me as a professional in also helping to build together the knowledge to improve the Goalball performance. And that's it. Thank you all. Everyone. Fiquem à vontade para estarem realizando suas dúvidas, perguntas e considerações. Now, if someone wants to make some questions, please be free to ask if you have any doubts about the presentation. Now it's time. Questions? Hello, I'm Adonis from Greece. I'd like to ask you, how much does this cost to have a team about statistics, about all these things you very well described us? Sorry, the question was about the statistics of... The cost of all these things. Ah, the cost. How much, okay. yes. Mm-hmm. Ok, sure. Altemir, ele quer saber como que é o custo disso, você entendeu a pergunta? Ele quer saber exatamente qual que é o... Né? É o custo que vai ter que ter para ter um profissional desse na equipe, não é? Para conseguir analisar sim. Todas essas estatísticas e fazer tudo isso. Ah, excelente pergunta. É, o esporte de alto rendimento, né, ele se faz de investimentos. Né? Hoje, além de você ter um profissional, você precisa ter esses recursos, né, como uma câmera, uma placa de captura, um tablet, né, e um profissional para poder estar realizando essas atividades. Então, nós temos um custo, né, num trabalho convencional, né, como eu falei anteriormente, né, a criatividade do analista que está realizando a sua função, que tem uma forma mais customizada, assim como nós também temos um modelo profissional, né, onde que já dispõe de softwares personalizados, né, que fazem todo esse levantamento de informação em tempo real para você encaminhar para a equipe. Thank you for the question. It was a great question. And I would say that
you need to have some resources, as I mentioned, for example, camera, tablet. You also need the professional to do all this work. But as I also mentioned, it's very important to also have creativity, because you can also use other softwares that already exist, and it would be helping you to reduce the cost of this work. But as I said, creativity is the main thing you can have in this work, because if you have the person that really wants to work with your team and to improve using all these resources that you already have, you can also, using this methodology that I mentioned, you can have a better result to your team. Só salientando, Maíra, só fazendo uma consideração, que o Sporting de Lisboa, né, logo com a nossa ascensão no Sporting, eles nos procuraram a fim de criar um departamento de análise e desempenho na sua equipe. Então, eles já viram a necessidade, a importância de ter um analista, realizar um orçamento, né, de todos os materiais necessários, e introduziram, né, junto à sua equipe. Nós não só equipamentos, portanto, 5 mil euros, só equipamentos de análise. 5 mil euros? Sim, só para ter uma ideia de quanto é que pode custar a parte dos equipamentos. E depois ainda existe o pagamento à pessoa que faz a análise, mas só equipamentos foram cerca de 5 mil euros. Ok. So they just mentioned that Sporting Lisboa, they wanted to create a department for performance analysis because they realized the importance of this job in the team. Just to mention, they said that they had 5,000, they spent 5,000 euros buying these equipments as cameras and etc. Besides the payment of the professional in this area. So just to mention the importance of this work in the team, it's something that Sporting Lisboa start to invest. Tem uma questão do Mohamed. É que ele... Do you have a right program for this process to provide? Mohamed also did a written question. He's, ele está dizendo se você tem algum programa escrito para esse processo, para compartilhar para eles. Sim. Nós dispomos de algumas ferramentas. Umas são gratuitas para você se familiarizar com a plataforma, mas que depois existe, né, o custo de uma licença. Qualquer coisa, se ele tiver um interesse, ou ele ou as demais pessoas participantes da sala, pode estar entrando em contato comigo. Mas ele quiser, eu entendi se é algum recurso escrito, né? Não sei, have a written program. Será Sim, que seria... Mas podemos ter software, Altemir, que de facto, pagando a devida licença, tu poderás ajudar nesse sentido, não é? Tendo alguns recursos próprios. Estou a pensar tu desenvolveste. Se quiseres aproveitar para falar um bocadinho disso. Ah, sim, acho que é nessa concepção, Maíra. Na questão do de nós estarmos atribuindo, né, uma licença de teste para eles, gratuitas, mas que ela possa... a ser customizada lá na frente. Né? Okay, Mahmoud, about your question, they just said that they can share a program, a license of a program for you to try. And after a period, you have to have the cost of this, but for you understand how does it works and starting analyzing, they can share with you if you want
for you to understand a little bit of how does this program works. Ok, tem uma outra questão ali também, Altemir. Pode ficar à vontade. Ó, tem a da Martina, que ela está perguntando por quanto tempo você trabalha, você deve trabalhar com o time para conseguir ter um resultado? Aí depende muito de como se encontra o estado da equipe. Né? Se eu tenho uma equipe já de alto rendimento ou se eu tenho atletas que não têm experiências anteriores. Mas, assim, na questão dos atletas compreenderem a importância da análise e os seus fundamentos para o trabalho, né, leva em torno de 3 a 4 meses até se familiarizarem e você atribuir esses conhecimentos sobre a ideia do jogo, trazer a questão do Goalball moderno como questões, né, voltadas nas ações de ataque, de defesa, e os seus desdobramentos na partida. Por exemplo, a Maíra, desculpa, vai lá. Não, pode falar. Eu concluí a ideia e eu traduzo. Não, na seleção brasileira, eles já vinham numa construção do processo, né, de entendimento, de compreensão do jogo. Então, foi mais fácil a adaptação e implementação para eles, assim como no esporte. Uhum. Okay. Martina, regarding your question of how long should you work with a team to see results, Altemir said that this it's a difficult question to say exactly how long, because it may vary according to the level of your team. For example, if your team has already a knowledge of how does the game works, it can last about 3 or 4 months to put all of this knowledge together and helping your team to develop it. And for example, he mentioned the Brazilian team, when he started working with them, they were in a context where the athletes and the players already knew. They already had the knowledge of the game, so it was a little bit easier to start working with them in this performance analysis aspects. Okay. Ela agradeceu. Obrigado. Ah, okay. Outra pergunta, é possível você enviar para eles por e-mail o PowerPoint? Estou perguntando se você pode compartilhar o PowerPoint da apresentação. Posso sim. Depois eu posso estar passando até para a professora Márcia, né, da Goalball Academy, e a professora pode compartilhar com todos aqueles que tiveram interesse. Eu vejo que o conhecimento, né, o conhecimento é para ser compartilhado. Né? Quanto mais pessoas tiverem a noção, a ciência, conseguirem ter a absorção da mensagem, né, que a análise de desempenho quer transmitir para o Goalball. I, of course, I can share with you the PowerPoint file. And the best way probably will be sharing with the Professor Marcia, and she can share with all of you. I just want to say that all of the things that I said here, I really want to share with you in order to improve Goalball world. And it will be a pleasure for me to share all this knowledge and the presentation and whatever you need. Temos mais perguntas. Ah, sim. Outra vez, você tem treinamento? Se você tem conexão, é isso? Conexão com os técnicos e árbitros? Sim. Se você tem uma rede de treinos com os técnicos e com
e com os árbitros? Eu acho que seria como que você realiza, se você tem, como que é esse contato seu com técnicos e árbitros, né? Na questão do desenvolvimento de treinamentos. Então, no Brasil, né, nós dispomos até da professora Carla da Mata, que está conosco aqui na sala, que ela contribui de uma maneira muito determinante no nosso processo, né? As atualizações das regras do jogo, ela, inclusive, né, teve a oportunidade de realizar, no início do processo, do ciclo de 2016, uma capacitação para nós treinadores e alguns atletas, né, que receberam já o novo conceito do jogo do goalball. E até transferindo a questão da análise com a arbitragem, né, porque mudou a regra. É, antigamente você tinha o blockout, a bola ia para fora, o cronômetro ainda estava acionado, até ultrapassar a linha do line-out. Hoje um blockout você já pode considerar como um recurso defensivo, né, que vai proporcionar para você um tempo maior para a construção do jogo, uma ação de ataque. Regarding the relationship between the training and coach and referee, I'd say that it's very important to have this relationship, especially with referees. I can mention, for example, in Brazil, we have Carla da Mata, who is also here with us today, and she is a person that always helps us a lot. For example, updating the codes and also the athlete regarding the rules, the changes of the rules. And I would mention that it's a very important connection we must have to improve our knowledge and to do a better work. Outra pergunta da Liliana. Qual que é o jogo mais difícil de analisar? Que você diria, né? Todos. Todas as partidas têm a sua importância. Né? Por mais que nós vencemos um jogo de diferença de 10 gols, sempre tem algo para você estar identificando, estar corrigindo, estar melhorando para a performance da sua equipe. Então, consideramos todas as partidas, né, que têm o seu grau de importância relevante para o resultado final da sua equipe na competição. Regarding Liliana's question of which has been the most difficult game to analyze, all of them, he said it's difficult, all of them you have something new to learn, something new to analyze, and something you can learn and help you to improve your team to have a better performance. Outra pergunta da Natalie. Quanto tempo leva para analisar um jogo e conseguir coletar os dados? E num torneio, como que você administra e prioriza o tempo para você coletar, analisar e comunicar essas informações? E ele agradeceu e falou, ótima apresentação. Muito obrigado, excelente pergunta. Eu já trabalhei nos dois formatos, né, do modelo convencional e do modelo personalizado, profissional. No convencional, eu tinha que assistir a partida, terminar ela, passar, né, o jogo da câmera para o meu computador, fazer o download, né, recortar os dados, fazer a estatística. Depois tudo, organizar um relatório. Então, em uma partida, eu tinha uma demanda de tempo muito alta, de 3 a 4 horas. Aí, quando você vai para uma competição a nível mundial ou uma sigla, né, que tem jogos, né, de 2 a 3 jogos no mesmo dia, então, você está analisando as equipes, né, acaba comprometendo ali, né, toda essa questão do tempo. Agora, já no método mais direto, né, que é a questão dos softwares, né, com uma placa de captura, eu já estou assistindo o jogo, fazendo a coleta de informações, terminou a partida, em questão de 30 minutos, eu já tenho todos os dados desse jogo. Então, ele proporciona, né, eficiência na qualidade do meu trabalho. Mas eu já, sim, já fiz com papel, já fiz observações,
né? Tudo é um processo também de desenvolvimento para nós chegarmos até aqui, até esse modelo profissional. Okay, so Natalie's question regarding how much time does it take to analyze a game and get all the data? And in a tournament, how do you manage to prioritize the time you have to collect, analyze, and communicate? Altemir said that from the beginning, and when I was starting, I did this in a very conventional way. For example, I had to watch the game to analyze all the data, collect all of this information in the computer, and then produce the report. In the past, it would take about 3 or 4 hours to analyze just one game, one match. Now, as we have all these softwares and different programs that we can use, it's much more easier for us, because you can imagine, for example, when you have a competition with a lot of matches and you have to, when you need all of this information to pass on to your coach. So with these softwares, it's much more easier for us to collect all this information. For example, now using all these programs, I can have the information in about 30 minutes. So if you compare it with the time that it takes before, it's an advance. And it can help you to improve and have faster informations and communicate this in a faster and efficient way to the coach and to the team. Outra pergunta aqui, nos torneios, você analisa o time, você vai... ele está dizendo que nos torneios você analisa a equipe adversária, e se sim, qual que é a importância disso nas competições, né? Fundamental. Com certeza. Nós já começamos a analisar as equipes antes das competições, né, através dos jogos que hoje você encontra no YouTube ou nos locais onde ocorreram os eventos. Né, fazemos a preparação modelada no que você conseguiu encontrar de determinante nesses jogos, né, as características das equipes, levamos para o treinamento. Mas na competição... isso tudo que ocorreu lá serve de informação, mas já ocorreu uma atualização, né, de panorama de jogo da equipe adversária. Então, nós temos também uma estrutura para estar identificando ela na competição, como a provável formação de equipe, as características de cada jogador, isso nós levamos em consideração a questão do desempenho dele enquanto construção de jogo individual, né? Qual que é a sua produção, o atleta ele tem uma característica de partida, qual que é o seu volume de jogo, né? Ele parte do setor direito, do centro, da ala esquerda, o seu tipo de bola, em que altura que ele chega na defesa, isso nas características ofensivas, defensivamente, né? As falhas da equipe, tanto individual como defensiva, né? Um atleta ele tem uma reação antecipada, uma reação mais tarde, ou se a reação dele é coerente, ou ele tem uma falha quando a bola vem de maneira em diagonal, que ele não consegue fazer a extensão dos braços, ou se a bola vem lisa, ele vai por cima. Deixa eu parar um pouquinho, senão a maneira... Não, pode concluir, eu estou anotando. Então, pontuamos, né? A provável formação da equipe, a característica de cada jogador, da formação que você já tem um entendimento que vai estar na partida. O terceiro ponto, que eu vejo também ser muito importante, comportamento em penalidades. Se o atleta ele tem um padrão de penalidade, mas de acordo com o momento do jogo, se a equipe está atrás, ele tem uma tendência de cobrar penalidade dessa maneira, ou se a equipe está no momento, né, de instabilidade, ele também tem esse outro comportamento de cobrança de penalidade, ou ele perdeu a primeira cobrança, a próxima ele vai para uma bola de segurança.
É, então, esse é o terceiro tópico, né, que nós analisamos, e também ações coletivas. É, sabemos que a equipe tem a sua principal jogada quando a bola é blockout. Né, eles se reúnem no centro de quadra, né, e a partir dessa ação, eles executam a sua jogada. Ou se o atleta ele entra com a mesma chave, né, ele entra com a mesma jogada, só que com senhas diferentes. O atleta ele vai, flutua, né, passa por detrás do pivô e arremessa, só que ele faz essa jogada com variações de alvos. Então, ele fez a mesma jogada e fez a variação na trajetória do seu arremesso. Nós temos que passar essas informações para que os nossos atletas eles já possam se anteceder ao que pode estar ocorrendo na partida. Regarding the question of do you analyze the teams you play against, and if yes, how important is that? Today we can know the opponent team, for example, because we have access of YouTube videos, so you can understand the opponent before the competition, the event, because you have all this material at your disposal in advance. But it's also important to have updated of this structure. It's important using this video, you can understand the structure of the team, if the team has a specific formation, and also it's important to know not just the team as a group, but also the characteristics of each players. And for example, it's important to understand and observe the team and the players in a offensive and defensive way, how the team defends, how the team attacks. So you can collect all these informations watching these videos in advance and understanding your opponent before starting the video. When you are in the competition, you still will analyze your opponent, but you will update it. You will update the informations you already collected before watching these videos before the competition. So with this, you can analyze the team in specific areas and understand. For example, it's very important to understand the behavior of the team or the player in a penalty when the player will have to throw the ball in a specific time. You probably understand the behavior of the athletes, and this is information that your team must have, because of course will help the performance of your own team. And yeah, I think that's it. In general, I tried to summarize, but in general, this is the main points to analyze the structure of the team, and also the players in specific, and give all this information, this important information, to your team in advance, and during the competitions, the championships, you will update all of this content and convey it in a efficiently way. Mais uma pergunta, Altemir. Essas análises ajudaram você a melhorar e a ter mais vitórias, né? Ele está perguntando, acho que a eficiência, né, dessas análises. Isso ajudou a melhorar a performance do seu time. Não, com certeza, a análise... Ah, não, não, pera, ele disse que... Ele mandou depois falando que a pergunta dele já tinha sido respondida. Acho que naquilo que eu falei, acho que já respondeu um pouco, né, a questão da... Mas pode complementar. Mas complementando, né, a questão de você estar preparado para o confronto, você vai estar indo para uma guerra, você já está se antecedendo ao que pode estar acontecendo a ela, né, você já sabe que seu adversário, seu inimigo é capaz de estar realizando. Então, nós atribuímos isso também para o Goalball.
Agora, falando em números, né, claro que tem todo um processo, né, envolvido, né, não só a questão da análise de desempenho, mas de outros profissionais envolvidos, né, mas as equipes do Brasil, desde o ano de 2016, né, não perde uma partida. Então, você fala, já é um ciclo, né, 4 anos sem perder um jogo. Anteriormente a isso também, a questão, a equipe do esporte, né, a partir do momento que nós chegamos lá, acrescentamos, já tem um desenvolvimento, tem um trabalho muito bem consolidado, mas nós conseguimos estar agregando, né, somando junto às comissões técnicas. Permite-me que faça um comentário, Altemir. Para mim esta é das áreas mais fundamentais quando nós falamos em Goalball Elite. É impensável, nós queremos jogar um Goalball de alto rendimento, em alta competição, sem pensarmos na análise de desempenho. Estamos a falar de equipas que são altamente preparadas, e se não há uma estratégia definida com base em dados concretos, isso pode ditar a derrota de uma equipa. Daí ser muito, muito, muito importante, obviamente que depois cabe a esta dinâmica entre a equipa técnica e cabe ao treinador aceitar e preparar a sua equipa de acordo com esses dados concretos, mas se isto não existir, para mim não existe alta competição no Goalball, não é? Existe formação, existe jogar desporto por diversão, e existe até desporto de reabilitação, mas não estamos a falar em alto rendimento. Quando queremos falar em alta competição, temos que nos mentalizar que temos que fazer todo o esforço possível, e como tu dizias há pouco, muitas vezes não há dinheiro, que não há, estamos a falar de uma modalidade ainda com poucos recursos, mas há muita criatividade. E se houver vontade, se calhar com mais trabalho, como tu dizias há pouco, mas isto é possível. E temos todos que nos mentalizar que isto é necessário para termos cada vez atletas mais preparados. Regarding just Altemir said that it's really important to be prepared for the game, for the match. He compared, for example, as a war. You need to be prepared to be in a war. And speaking about numbers, for example, the Brazilian team, just to give you an example, we don't lose a game since 2016. So this work of the performance analysis can really help the teams to improve and to reach better results. And just to explain a little bit what Marcia just mentioned, she said the Goalball, the performance analysis is something that is really important to have a high performance Goalball. For example, to improve the technical level of your team, you need to collect all these data. You need to start doing this. You sometimes don't need to have if you don't have all the software and all these resources, as Altemir said, you have with creativity. And if you push yourself to do this, you will find the results very, very soon. And it's what you need to have a high performance Goalball and to reach and evolve every time and to continue. And I think that's it. agora tem mais uma pergunta. I have one question. Okay. Okay, for you, what is the principal difference in your work, working in the national teams, for example, in the Brazilian in the participation for the World Cup, the most important competition of the national teams, and your work in Sporting, in the Seagull, the most important competition for the clubs. What is the difference of the work in the analysis and the relays to the staff technical of the team? Compreendi, Maíra. Tá. Ótima pergunta, Gestas.
Como eu falei no início da apresentação, hoje o esporte não deixa nada a desejar na questão de estrutura, né, dos seus departamentos. Então, o que eu tenho de material, né, de recursos na seleção brasileira, eu encontro também no esporte. Eu vejo, né, a pequena diferença, né, se encontra que na seleção eu consigo participar dos processos de treinamento, né, de todo um trabalho longitudinal. E no esporte eu já não consigo estar diretamente, até pela questão geográfica ali, né, no dia a dia do nosso trabalho. Mas levando em consideração competições, nós adotamos de metodologias muito semelhantes até na comunicação. Né? Inclusive, com o esporte, né? Lembro da competição que nós tivemos em Berlin Cup 2018, que nós fomos campeões, né? numa competição com seleções, nós estávamos com a equipe, onde que nós começamos a realizar a comunicação através do rádio comunicador. Então, num ângulo, numa perspectiva diferente, eram informações precisas, né, objetivas, não era um volume alto, mas informações precisas, onde que a professora conseguia ter, né, a absorção desse conhecimento e transmitir para dentro de quadra. I would say that the main difference between the work that I realized in the work that I do in the national teams and with Sporting, with the club, I would say that with the Brazilian team, for example, I participated during the training process, so I can follow them much more than I can follow the Sporting team. And especially because of the distance, I can't follow everything. But speaking from the methodology of work in both groups, in both teams, it's basically the same. I adopted basically the same methodology in both both groups for both teams, and sometimes the communication is something that is really important for us, and the work in general, it will kind of be the same, the analysis will almost be the same, but it's, as I mentioned, it's important to follow the team as much as you can. And with sport team, I cannot follow all the trainings, but we can adapt some resources to try to do and to do it in the best way. Aqui tem mais uma pergunta aqui da Tereza. Oi, a Tereza. Tem YouTube, tem vídeos do YouTube e Facebook de jogos suficiente para analisar? Às vezes, a qualidade das gravações não são boas. Também, na minha opinião, a dinâmica da câmera, tirando o foco do jogador, da bola, etc. O que, às vezes, pode dificultar. Isso se aplica, mais ou menos, algumas vezes, assim, é melhor do que nada, né? Mas tem essa questão aí. Perfeita consideração, né, que a Tereza realizou. Eu costumo, né, fazer as análises, né, por detrás da quadra, né, num ângulo que eu tenha toda a movimentação e de maneira aberta, né, as movimentações dos jogadores, quando há uma instabilidade na defesa, né, quando a bola está num determinado setor, a defesa movimentou, mas teve uma abertura num local onde que possa ser explorado. Mas tem muitas partidas, né, que a gravação do ângulo não é favorável, né, para uma análise de vídeo. Entretanto, você pode, né, realizar a observação, né, com registro na própria lateral de quadra, né, para que você possa ter um melhor entendimento sobre aquilo que você quer analisar. Mas o que eu costumo, né, adotar como trabalho é na parte
de trás da quadra. Regarding Teresa's question of the quality and recording sometimes not so good, he agrees with you. He said it's true. He prefers to record the match from the back of the court. And sometimes it's not possible to have all these games analyzing in the same angle, but it's what you said. Sometimes it's better to have something that they're nothing, but I always try to analyze and put the camera behind the court. And but sometimes it's not possible and we have to adapt. Ô, Maíra, eu vou compartilhar com a tela aqui para apresentar para eles rapidamente uma análise que nós fizemos no treino e levamos para a competição, só para eles terem uma compreensão, ok? Ok. He will share his screen again to try to show you analysis that they did during a game. Foi durante o treinamento, né, que vocês fizeram análise? Isso, com modelo de treinamento. He will show a training model they adapt. E reproduzimos na competição. And how they reproduce this this training into the competition. So it's just to explain to you a little bit how does the process works. Nós estávamos desenvolvendo treinamento para a nossa estreia do Mundial, que foi contra a equipe dos Estados Unidos. So we were training to play against USA during the World Cup. Aqui eu realizo as separações por categorias. Here I separate between according to categories. O que foi transmitido como estratégia de jogo é ação tática. Utilização de profundidade, alvos 1 e 6. Nós buscamos os alvos nos pés da trave. So we try to do a tactic performance. Exato. O início da atividade não foi satisfatório, mas continuamos a trabalhar. When we were starting, we didn't have a good result, but we keep continuing trying to improve it. E agora no jogo, como foi nosso resultado? And now I'm going to show you during the game the result we had. Trabalho de modelação de treino. The work of trying to modeling the train. According to a specific to a real situation. Procurando realizar a interação do treino, competição e análise. Novamente. This is how we try to integrate the training with the real experience, with the real game experience. Treinando em situações de competição. We train in competition situations, real competition situations. Levando treinamento para a competição. And we try to carry out the training to the competition. Lembrando que grandes treinamentos geram grandes resultados na competição. Ó, vencemos a partida, mas estamos aqui a compreender também o que não correspondeu da maneira como nós estávamos esperando, né? This is as an example as we won the match, but
we still need to analyze because it didn't happen the way we were expecting. So that's why it's important to continue to analyze, even if you won a match. Beleza. Aqui, Maíra, estão visualizando a tela? Sim, ok. Então, vou só apresentar como que eu faço a análise aqui com o Longomat. Com o Sporting? Esse foi... Nós estamos estudando os adversários de Tóquio, né, para a seleção. For example, here you are studying the opponents we will have in Tokyo. Então, seleciono o jogador. Esse protocolo eu desenvolvi de acordo com a minha metodologia de análise. Você tá, Altemir, você está mostrando o YouTube ou? Não. É porque eu acho que não está mostrando a tela certa, tá. Então. Eu tenho que compartilhar a outra tela, espera aí. Peraí que tens de fechar o compartilhamento e abrir novamente com a outra tela. Eu não estou conseguindo fechar o compartilhamento. Eu encerro aqui. Aí, opa, abri. Agora sim. Agora eu vou... compartilhar no formato. Agora sim? Uhum. Vou puxar aqui a câmera para cima. Então, na tela principal, esse foi o protocolo que eu desenvolvi. Então, vou selecionar dentro da minha categoria de análise, né, origem, aí, setor... Termos técnicos, você faz uma pausa um pouquinho maior. Ah, tá. Vamos lá. De novo, só para eu concentrar. Essa é a tela principal de análise. So, this is the main screen of analysis. The main screen of analysis. Com o protocolo que eu desenvolvi, de acordo com a minha metodologia de análise, with the protocol that I developed according to my methodology. Eu seleciono o aspecto e qualifico a jogada, né? I can choose the aspect and I can then qualify the play. Beleza. Ele já ficou registrado na minha categoria de jogo. And then they already registered the my analysis category. Então, por exemplo, eu quero ver novamente esse arremesso. Eu seleciono. So, for example, if I want to see again this specific time of the game, then I have to click on it. E o item já ficou salvo para mim em uma playlist. And then the record the playlist with the options that I put that I choose. Ou quero ver um arremesso feito por um jogador, né, aqui no gráfico de quadra. Eu seleciono. Ele também vai estar me apresentando ele. Or if I want to see a specific through during the match, I just need to click on it to choose this throw, this, and then I will be able to see again. Com o desenho do gol, eu faço as marcações dos locais onde que as equipes apresentam dificuldades defensivas. In this area that I'm showing. In the goal, I can put, for example, the places that the goal were scored during the match. So I can, after analyze the points, they have weaknesses, for example.
E da mesma forma, quando eu clico nele, and, já vai me reproduzir um vídeo. In the same way, when I click on it, I can see the video again. See this specific moment again. Aqui são as estatísticas do jogo, os números da partida. This is the statistics of the game, the numbers of the match. É análise quantitativa, a quantidade dos arremessos e seus aproveitamentos comparando entre as duas equipes. This is the quantitative analysis, for example, the number of the defenses, the number of throws. So the numbers of the matches is recorded here. O placar final do jogo foi 4-3 para a Alemanha, semifinal dos Jogos Europeus. Mas um item que fez toda a diferença na partida foi a penalidade. Here is the result of a European of the European League, and you can see that the most important thing during this match was the penalties. The penalties was the decisive. Nessa tela de resultados, eu visualizo o padrão de arremesso de cada jogador com o gráfico da quadra, a tabela com a sua quantidade. Perdão. This is the screen when I can associate the results, associar os resultados com com a quantidade, né, de arremessos que ele utilizou para cada setor da quadra. So I can see the numbers of throws in each specific place, in a specific area of the court area. É isso, Maíra. Okay, guys. That's all. That's all, folks. Posso mostrar todo o jogo também, né, Maíra? But if you want to see, I can show to you all the record, all the play, this match if you want. Mais alguma pergunta? So any more questions? Anybody wants to say anything? No more questions? Eu só queria fazer uma consideração. Olá a todos. É importantíssimo esse trabalho que o Altemir vem desenvolvendo com a análise de desempenho e como isso também bate. Foi feita uma pergunta anteriormente sobre o trabalho técnico e arbitragem. E da mesma forma que as equipes, a arbitragem também tem algumas análises estatísticas de desempenho dos seus árbitros. E eu acredito que esse mesmo conceito que está sendo aplicado para as equipes, num futuro próximo a gente tenha alguns recursos mais avançados para também analisar o desenvolvimento dos árbitros em quadra. A gente tem aqui no Brasil um trabalho muito focado no alto rendimento e um trabalho está associado ao outro. A qualidade dos árbitros para conduzir partidas de qualidade e a qualidade dos atletas também. Então, não adianta você ter atletas num nível técnico excelente, como a gente tem os atletas da seleção brasileira, e a arbitragem estar abaixo, não acompanhar as jogadas, as variações. Então, eu acho que esse é um ponto que a gente tem trabalhado muito bem aqui no Brasil, e quem sabe, Alt, no futuro a gente tenha um recurso tecnológico também para análise da arbitragem. É o que a gente tem buscado. Obrigada. Legal. Maíra, desculpa, falei muito, né? Não, imagina. This is Carla da Mata. She is a Brazilian referee and she just wants to give emphasis the importance of the performance analysis, not just for the coach and for the team, but also for the referees, because it's kind of a exchange of knowledge that happened with
with all of them, because you also need to have good reference to develop your reference, because it doesn't matter if you only have good players, good team, and high performance team, but you also need to have a good referees. And so it's kind of a work that we are trying to do here in Brazil, and working together referees and coaches and players to have a high performance goal ball in all these important in all these specific points. And it's also, for example, I always mention with Altemir that it's my dream one day to have a software or a platform to be able to analyze the performance of the referees too, which is really important to have a fair game, and also to have more the development in also this area. Temos perguntas, else? Maíra. Sim, do Emanuel Vanegas, árbitro de goalball. Do Emanuel? Qual que é o melhor momento para compartilhar a informação da análise com os jogadores? Eu quero dizer, se é bom compartilhar essa informação com eles depois de terminar os treinos, ou se é importante esperar para fazer uma análise e depois compartilhar? Uhum. Muito obrigado pela pergunta, Manuel. Vejo também em momentos, durante um treinamento, quando você ocorre uma paralisação, uma parada ali para hidratação, né, é o local onde que você já consegue ter essas identificações, pontuar para as equipes e realizar essa intervenção dentro do treinamento. Terminou a partida, novamente, uma nova avaliação sobre aquilo que foi proposto a ser desenvolvido. Então, no treinamento, você passa a estratégia, o que você pretende estar executando no trabalho. No primeiro momento, teve um bloco de treino, ocorre a paralisação, você realiza o feedback para a sua equipe. Retorna para o treinamento e, ao final do treino, você faz uma nova reflexão. Okay, regarding Emmanuel's questions, what would be the best moment to share this information with the athletes during the trainings? So when would be the best moment? Altemir said that before the training, it's important to pass on the information of the strategy, what the team needs to do during the training. And after the finish, when the training finished, then you will go and talk to the players and give them the feedback of their performance. So you have two moments. In the beginning of the training, you will pass on the strategic notions, and after the end of the training, we'll have this moment where you are going to share the feedbacks of their developments and performances. Quando falamos em competição, nós realizamos também uma outra abordagem. Nós, antes dos jogos, um dia antes dos jogos, nós reunimos, antes dos atletas descansarem, nós apresentamos a proposta de partida para eles, para que eles possam estar realizando um trabalho de mentalização. So during the competitions, it's a little bit different, because we are going to have these moments before the games to talk a little bit about these proposals of ours, ideas and proposals to the team and in these specific matches. Antes da partida, reforço dessas informações para o treinador levar à preleção. Pode concluir a ideia, pode falar tudo. A preleção, o que você vai estar desenvolvendo na partida? Qual será a estratégia do jogo? Esse reforço que é apresentado para o treinador e do treinador para a equipe. Uhum.
durante os jogos, né, o treinador ele está com a sua cabeça ali focada na partida, então são informações pertinentes que você passa. Eu costumo a falar, né, do princípio de Pareto, de 20 para chegar a 80. O que vai ser determinante de informação que o treinador vai conseguir filtrar e transmitir para o jogador, porque até ele tem pouco tempo de estar comunicando. Então, seja numa questão de posicionamento da sua equipe, do aproveitamento ofensivo, ou se a estratégia está sendo aplicada. So, during the match, we have these different moments. For example, before the beginning of a match, we have this moment where we are going to share the strategy of the games and sharing these ideas. During the game, it's a little bit different because the coach will be focused on the match. So you just need to pass on the very specific important informations that sometimes, for example, information regarding the position of the athletes and also very specific information that will generate important results during the match. But you have to select these specific information. E pós a partida, né, a análise ela não termina por aí, pós a partida, levantamento dos principais acontecimentos do jogo, sendo apresentado em números e com o compacto da partida. And after the match, we'll have the moment where we are going to share the most important moments of the match. So, after the game, you are going to be able to discuss the best moments and to understand what happened and have the learn with the process. No more questions? Agora, acho que não. Tem o pessoal. À vontade, pessoal. Aproveitem. O Antônio está falando, se você analisou a performance do árbitro na final da Alemanha com a Lituânia, ele gostaria de ter isso porque ele estava como árbitro. Eu vou transferir esse questionamento para ele, se você tem essa análise. Para Carla da Mata. Assim, eu assisti o jogo, tive acompanhamento da partida. Mas essa questão de avaliar, até gostaria de ver se a Carla pode compartilhar conosco essa resposta, né, o que realmente aconteceu no momento do jogo, porque nós estávamos com uma câmera fechada, né, num primeiro momento eu vi, né, no gol que a Alemanha passa à frente, né, que foi uma penalidade de 10 segundos após um time-out, mas na prorrogação eu acabei não conseguindo compreender o que aconteceu. Carla, você pode acrescentar? Então, esse na verdade não foi, para a gente falar em análise, né, de performance da arbitragem, primeiro você tem que acompanhar todo o perfil do jogo, posicionamento principalmente dos árbitros em quadra. Esse é um ponto que aqui no Brasil a gente bate muito, porque... Como o Altemir falou, que os atletas eles têm diferentes perfis e diferentes comportamentos em quadra, é isso que quem está coordenando a arbitragem tem que analisar. Né? Desse jogo em específico, eu não acompanhei todos os lances, então não posso passar uma avaliação mais apurada, né, a respeito de performance de arbitragem, mas é o que geralmente a gente analisa. Perfil dos jogadores, variação de bolas e se o posicionamento dos árbitros está acompanhando essa movimentação em quadra. Né? Então, desculpa, eu não vou poder contribuir com uma avaliação mais precisa, mas são pontos importantes que quem está coordenando a arbitragem como commissioner num evento ou como um coordenador nacional precisa estar acompanhando. A gente acompanha o tempo todo a evolução técnica das equipes e dos atletas.
Regarding the Antonio's question of the performance in the final Germany-Lithuania, Altemir said that he doesn't know what happened. He couldn't understand. He just he saw the match, but he didn't analyze it, what happened in the game specifically. And he asked to Carla if she could help us helping this question, because she probably would have more information than him in this specific match. And Carla said that it's important to always analyze the performance of the referees. And also, as Altemir said, it's also important to know the different behaviors of the players. But the coordinator referee would be the person in charge to analyze the performance of the referees in this match. And she said she couldn't say exactly what happened in this specific match, because she also doesn't have this information. But she explained the importance of the referee coordinator to collect and be responsible for the performance of the referees. Se você quiser complementar alguma coisa, Carla, que eu deixei de traduzir, ou enfim, alguma coisa, pode falar. Eu vou complementar em inglês, então, tá? Para facilitar. Pode falar. Uh-huh. Depois tá. a gente te passa. Just complimenting about this idea. Sorry, Antonius, I didn't see all this match and I didn't analyze it at all. Mainly about the referees' positioning procedures or performances, but I truly believe that all person in charge of referees' formation process must be aware of this. We have different behaviors from the referee side also. We have referees that have easily a way to watch men's game, faster games, for example, more technical games, and other referees, they have another kind of behavior that it's like they have a more accurate action on slowly games. So usually I analyze all the referees' behavior, performance, time of reaction, comparing to the athlete's movement on court, and this guides me to say, okay, this game I have Altemir and Maíra to referee, and the other game I have C and D. We need to analyze all the time because we are responsible for the quality on court. I cannot have a high performance athletes on court and referees with low experience. So we need to balance that. And this is just as possible if you analyze the referee's performance during their career and how they are prepared for the games. We have a long time period of preparation in Brazil for the referees. So in all competition, we have evaluation game by game. And game by game, they have feedbacks about their own performances. And also I have my statistics that I do just by myself, just for me. And the most important information I share with the group, because they need to know in what kind of points they are having mistakes. Okay, are they losing many high balls, many long balls, and why? So I analyze videos, I analyze position, and that's why we are reaching the point to the high performance analysis also for the referees. I think this is very important. I'm always talking with Altemir about these procedures. And this is one thing that the actual Goalball worldwide need to be aware, how all of the groups, all the professionals, we will be on the same level as the high performance athletes and teams. So that's it. Well, now 2 hours of this masterclass. 2 hours. This is a new record of the time of the masterclass.
Thank you, Altemir, for these great classes, and Mayra. Today, they demonstrated the importance of the Goalball performance analysis. They demonstrated that it's possible to work with a simple resource. It's very important for the clubs and the new image for the new Goalball sports today and the future. Thank you for all. Don't forget to the next Saturday, we will have another Quiet Please talk show in the Goalball TV. And a special thank you, Altemir, Mayra, and our Goalball Academy director for the fantastic work for the Goalball, not only in Europe, but in the whole world. The Goalball Academy is present on the website, Facebook, and YouTube, Spotify, and the Google Podcast platform. Thank you very much, Altemir, for class close. You are on the mute. Okay, thank you very much for all. Thank you, Altemir, Mayra, and thank you for all. In the next week, we have another Quiet Please talk show, and the Goalball Academy have present in the platforms. The website, Google, YouTube, Google Podcast, iTunes, and Spotify. Thank you for all. Thank you for all people present. Thank you, Luis. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Mayra. Thank you, Carla. Thank you, Altemir. Thank you. Thank you, everyone.